Era, hoje é 4 de novembro de 2023. Eu vou cantar um louvor aqui, entendeu? Da minha autoria, minha do Ailton Mendes. Ailton Mendes é de Guaraí, tem um salão de tarde que frango, entendeu? A voz dele é parecida com Daniel e Samuel, o timbre de voz dele, entendeu? Aí, Ailton Mendes, essa é pra você se apaixonar, viu? Pra você gostar mesmo. Compartilha esse vídeo aí, galera, meu seguidor. Kawaii TikTok, Facebook, tá? Beleza, meus seguidores? Mais ou menos assim o hino, ó. Eu vou clamar o nome do Senhor, vou exaltar o nome do Senhor, vou bendizer seu nome. Eu vou clamar o nome do Senhor, vou exaltar o nome do Senhor, vou bendizer seu nome. Pode até tentar me parar, de Jesus não vou desistir. O mundo já tentou me iludir, mas Jesus falou assim: filho, é só me clamar, eu estarei contigo, pode acreditar. Filho, serei seu grande amigo, nas horas que precise, estou aqui, sou o teu Deus. Filho, é só me clamar, eu estarei contigo, pode acreditar. Filho, serei seu grande amigo, nas horas que precise, estou aqui, sou o teu Deus.